É ele mesmo, é o que eu tô pensando nele. É se pega na cabeça, o canheiro escapa. Pegou e não escapa não, e não escapa não. Mas só ele aqui dentro. Aqui já era. Eu vi na hora que o cara meteu o pé Memi, na porta. Acabou. Mas eu vi na hora que meteu o pé na porta, eu virei na frente, já era. Aí o cara invadiu a casa, chorou. Ele bateu na porta, na hora que dá, deu uma peça nas portas. Coitado, meu Deus, misericórdia, meu Deus. É triste, viu? Isso aqui é o fim de quem mexe com droga ou quem fica devendo, viu, meu amigo? Pois é. Olha os que atiraram, foram os que saíram de moto, foi? Já era, meu amigo. Aí o pior é que o bicho tá vivo ainda, lutando pra viver, viu, cara? Chama a ambulância, pô, talvez até escapa, pô. Já vi caba tomar tiro na cabeça e escapar, pô. Tu é doido, rapaz.